Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed, do canal do Estuda Mais, e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de multiplicação. Antes de começar, não esqueça de se inscrever aqui no canal, caso você goste desse tipo de conteúdo, e também de dar um like no conteúdo para favorecer, né, para que o YouTube saiba que você gosta desse tipo de assunto e recomendar um pouquinho mais para você. Bom, vamos à resolução dessa conta, que é 0,02 multiplicado por 3,2. Isso daqui é uma multiplicação quando a gente tem algarismos decimais, é quando nós temos números decimais. Então, quando você vai fazer uma multiplicação e você tem números com vírgula, como é que funciona? Para montar a continha, você vai colocar um número embaixo do outro, mas você não necessariamente vai colocar a vírgula embaixo de vírgula. Isso acontece lá nas contas de mais e nas contas de menos, né? Adição e subtração, mas aqui no caso da multiplicação e também lá no caso da divisão, não necessariamente a vírgula vai estar embaixo de vírgula. Isso aqui pode acontecer sem problema nenhum. Você vai fazer a conta ignorando essa vírgula, vai fingir que ela nem está aí. E só no final que a gente vai pensar na vírgula, pode ser? Você vai fazer assim, ó, 2 vezes 2. O resultado dessa multiplicação é 4. Vamos colocar aqui embaixo. Depois temos 2 vezes 0, que vai dar 0. 2 vezes 0, que vai dar 0. Lembrando que qualquer número multiplicado por 0 é igual a 0, tá? É como se o 0 fosse um nada, por exemplo. Aí se eu falasse assim, eu tenho R$ 2 nenhuma vez, né? Então, tipo assim, quantas vezes eu tenho R$ 2? Eu tenho R$ 2 zero vezes. Então, não tenho real nenhum. Tá? Então, assim, o vezes o zero anula o valor que você tem, tá bom? 3 multiplicado por 2, 3 vezes 2 é 6. Então, você vai descer um 6 aqui. Observe que o 6 aqui do 3 vezes 2, ele não desce aqui. Na multiplicação do 3, o primeiro valor, o primeiro resultado, você vai descer na coluna do 3, ou seja, abaixo dele. E aí, você vai deixar uma lacuna aqui. Muitas vezes a gente preenche essa lacuna colocando o sinal de mais aqui, porque a gente vai fazer uma adição dos resultados da multiplicação do 2 com a adição dos resultados da multiplicação do 3. Então, você pode deixar o um maisinho aqui para ocupar esse espaço ou deixa uma lacuna, não tem problema nenhum não. Temos aqui 3 vezes 0, agora vai dar 0, e 3 vezes 0 é 0. Lembrando, qualquer número vezes 0 é 0. Agora a gente vai somar esses valores. 4 mais ninguém é 4. 6 mais 0 é 6. 0 mais 0 é 0. E 0 mais ninguém é 0. E a vírgula, professor? Agora você vai contar quantos números lá em cima estão à direita da vírgula. Essa vírgula de cima está deixando, ó, o 0 e o 2, são dois algarismos, à direita da vírgula. E no número de baixo, nós temos um algarismo que está à direita da vírgula. Então, nós temos no total três algarismos à direita da vírgula: o 2, o 2 e o 0. Bom, se são três algarismos à direita da vírgula, aqui na resposta você vai cortar a vírgula aqui, ó, porque você vai deixar três algarismos à direita da vírgula. É basicamente isso. Se lá em cima tivessem apenas dois algarismos à direita da vírgula, a vírgula ia ser cortada aqui para deixar dois à direita, ok? Então você só precisa pensar na vírgula no final da sua continha, quando você vai ver aonde que a vírgula vai ser cortada. Aqui não tem nada daquilo que a gente falava, ó, é vírgula embaixo de vírgula, desce a vírgula lá na resposta. Não é assim que faz, tá? Ó, vírgula embaixo de vírgula cairia aqui, ó. Tá, estariam errados se você pensasse dessa forma. Você vai ter que contar quantos algarismos tem e aí você corta lá no final. Vamos praticar um pouquinho mais? Só que agora a gente vai praticar a multiplicação com essa outra conta aqui, ó. Também é uma conta que tem vírgula. A gente tem o número 588 vezes o 3,2. Eu queria que você pausasse essa videoaula e tentasse resolver essa conta. Só que essa daqui eu vou resolver só na nossa próxima aula de multiplicação aqui no canal do Estuda Mais. Se você quiser ficar por dentro das novidades e saber quando é que tem vídeo novo aqui no canal, quando vai ter a resolução dessa questão, é só você se inscrever aqui no nosso canal e ativar o sininho de notificações para ser notificado. Mas você pode resolver essa conta aí, deixar aqui nos comentários, que seria uma boa para ver se você está acertando ou não.
se está tendo dificuldade com relação a esse tipo de conta. E aí, na próxima aula, quando eu lançar um outro vídeo de multiplicação, você vem aqui no canal para ver se você acertou e ver o passo a passo, caso você tenha ficado com alguma dúvida, beleza? Então é isso, eu desejo bons estudos para você, um forte abraço e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!